Olá, vocês, um prazer estar recebendo vocês acontecendo aqui na Vila Francione, Vinhos e Vinhedos. Meu nome é Daniela Freitas, hoje eu sou a presidente do Conselho da Vila Francione, uma vinícola que foi fundada pelo meu pai, Dilô Freitas, em 2001, com o lançamento dos primeiros rótulos em 2005, com Chardonnay, Sauvignon Blanc e Rosé. Temos uma área plantada de 26 hectares, situada no município de São Joaquim, Serra Catarinense. Temos 8 uvas tintas francesas, sendo uma sangiovese italiana, mas basicamente Cabernet Sauvignon, Merlot, Cabernet Franc, Merlot, Malbec, Petit Verdot, Pinot Noir e a sangiovese. E a Syrah. Meu pai foi o fundador desse projeto, foi um sonho para a última fase da sua vida, já com aos 68 anos de idade, conheceu essa região, se encantou, viajou o mundo inteiro nas principais vinícolas que tem roteiros de enoturismo. E percebeu que nós aqui na Serra Catarinense teríamos um potencial muito grande em implantar aqui um polo de vitivinicultura de alta qualidade. Todo o projeto foi feito com este intuito, foi contratada uma equipe de enólogos americanos, aportando a melhor tecnologia disponível na época para se produzir os vinhos os melhores que se pudesse. Com todos os equipamentos, tecnologia, enfim, utilizando esse clima, esse terroir maravilhoso que nós temos aqui na Serra Catarinense. Os vinhos premiados. Os vinhos premiados, temos alguns vinhos que têm tido um reconhecimento de várias entidades. Nós tivemos um reconhecimento recente da Confraria de Sommelier de São Paulo em relação ao nosso Sauvignon Blanc, melhor vinho brasileiro, e esse ano também com notas de primeiro vinho brasileiro também pelo Jorge Luque, no jornal Valor Econômico de São Paulo. O Rosé, já tivemos também várias premiações de vários jornais, de várias entidades, e somos uma vinícola aberta então ao público, ao turista, com visitação o ano inteiro, guiada com guias turísticos, com vários horários que podem ser reservados via internet, pelo site da empresa, vilafrancione.com.br. E agora inauguramos recentemente também um restaurante, o Bistrô Bago, para dar apoio nessa parte de gastronomia para os nossos clientes.